bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida. Cuida. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Thank you.
apareci nesse vlog pra gente conversar um pouquinho sobre o nosso carro, né? Eu comecei o vlog limpando a cozinha, porque hoje foi o dia de limpar. Eu não queria que fosse um vlog só conversando, queria, né, compartilhar o nosso dia, que foi limpando a cozinha hoje, fiz aquela faxina. A gente já tinha limpado a cozinha no domingo, mas eu não tinha limpado o fogão, só colocamos o fogão no lugar e hoje eu limpei o fogão. Aí limpei o chão, lavei as louças, que tinha muita louça de ontem à noite. E esse foi o dia. Ontem eu arrumei o quarto dos meninos, hoje foi a cozinha. E o nosso carro, como você viu no título do vídeo, não deu certo. A gente estava muito animada, eu fiquei muito animada ontem, né, com a mensagem do Isaías. Eu já estava gravando, o dia de ontem eu estava começando, então não tinha como eu falar outro assunto. Por isso que eu falei logo na hora pra você. Mas a gente não tinha ainda a certeza sobre o valor, né? Porque pra que a gente conseguisse comprar o carro, como eu falei, nós precisávamos do valor. E infelizmente não deu certo, porque a gente tentou colocar a nossa moto. Zay está falando comigo. Sempre que eu tô gravando vídeo, ele fala comigo no WhatsApp. A gente tentou colocar a nossa moto no negócio, só que a nossa moto não valia os 4 mil reais. Então a concessionária não aceitou, o banco não aceitou o financiamento, porque tinha que ter esse valor de entrada. Mas nós não desistimos de realizar esse desejo do nosso coração, né? Nós não desistimos de comprar o nosso carro. Dessa vez não deu certo, mas serve de experiência pra gente, serve de... como é que eu posso dizer? A gente não cresce só com os sims da vida, a gente não cresce só com quando dá tudo certo, a gente também cresce quando as coisas não dão certo. Prova disso é tudo que nós vivemos, né, que eu nunca vou esquecer, que faz parte do meu testemunho, eu não vou poder anular aquilo que eu passei. Sempre vou lembrar, porque foi um momento de dificuldade e que eu aprendi muito até ouvir não. Não é fácil você querer uma coisa e a resposta ser negativa. Mas quando a gente recebe um negativo, um não, nós temos duas opções: ou nos entregarmos à tristeza, ou levantarmos a cabeça e seguimos em frente até conseguir o sim da vida. Se hoje eu tenho um não, eu não vou desistir daquilo que eu almejo. Eu vou orar mais e vou me programar mais. Agora a gente já sabe que tem que ter uma entrada, e para ter essa entrada nós vamos juntar dinheiro. Assim como nós compramos a nossa televisão, quem lembra? A gente queria uma televisão, não tínhamos o dinheiro, não tínhamos o cartão, juntamos dinheiro, conseguimos comprar a TV à vista. Da mesma forma, eu sei que vai demorar um pouco mais, né? Porque não é 2 mil reais, né? Muito mais dinheiro. Mas nós vamos juntar, se Deus quiser, e já temos já essa ideia fixa de que todo o dinheirinho que a gente pegar é fazer as compras, pagar água, luz, internet. Nossos gastos são só esse, graças a Deus. Nós não temos muitos gastos, assim, tipo de cartão de crédito. Nós, assim, a nossa vida, ela é muito direitinha, sempre foi. O nosso erro foi quando a gente saiu daqui, aí a nossa vida virou de cabeça pra baixo. Mas assim, a nossa vida, ela é muito responsável. Nós parecemos ser muito jovens, eu acho, né? Recebo vários comentários: tenha cuidado, pense bem. A gente só tem cara de novos, tá? A gente já apanhou bastante da vida. E nós temos aprendido muito com os nossos erros passados. Nós não estamos agindo precipitados nesse momento. Por isso que eu estou aqui com você alegre. Fiquei triste na hora? Fiquei. Mas foi só um estado, não foi um total. Eu não sou... Até eu compartilhei isso lá no Instagram. Eu não sou uma pessoa triste. Eu fiquei triste, eu estava triste. Mas assim, no final do dia, desse dia, eu já não estou triste como eu estava no começo do dia. Eu já estou mais conformada e sabendo que a gente vai conseguir, se Deus quiser. Nós vamos conseguir juntar esse dinheiro, vamos conseguir uma entrada boa e, se Deus quiser, nós vamos já, não sei quando, se esse ano ou só no próximo ano,
Mas a gente vai lutar, a gente vai conquistar o nosso carro, assim como a gente conquistou o outro. É, algumas pessoas também me perguntaram: você já tem um carro? Você não contou no vídeo que tem um carro no seu nome? Aquele carro que eu contei no vídeo, se você prestar atenção, foi um vídeo de um testemunho. Aquele carro, ele era o nosso carro, que nós fizemos o negócio para voltar para o nosso apartamento. Se você assistiu aquele vídeo e você não entendeu nada do que está acontecendo agora, volte naquele vídeo do carro e assista com atenção, porque ele é um testemunho. Aquele foi o nosso carro que nós já não temos hoje. Hoje nós não temos nenhum carro. E se Deus quiser, a partir de agora, é todo o dinheirinho que a gente conquistar daqui do YouTube, o dinheiro que cair na minha conta, eu vou guardar todo o que saiu de Spisaias hoje, o que sobrar. A gente pagou as contas, fez as compras. Eu sei que não é fácil sobrar, né? Porque a gente... Mas vai dar certo. A gente vai, é como se fosse... eu tava conversando com o Isaías, vamos já fazer como se fosse a prestação do carro. Mesmo sem ter carro, a gente vai tirar esse valor para guardar e juntar para podermos dar entrada no nosso carro. Fica por aqui que logo a gente vai aparecer aqui contando para você que deu certo. Não é para desistir de sonhar, é para se preparar melhor. Eu não sei qual tem sido o teu sonho, não sei qual tem sido o teu objetivo nesse momento, eu não sei o que, que você tem orado para conquistar, mas eu quero te dizer que Deus, ele tem o poder de fazer o impossível. O possível cabe a mim e a você. O Isaías, ele no começo do ano começou a falar sobre concursos, né? Ele se inscreveu em vários concursos, só que pela situação do nosso país, os concursos que ele se inscreveu, todos foram cancelados. Ou seja, ele pagou os concursos e foram cancelados, perdeu dinheiro. Mas a gente continua sonhando, continua lutando, continua trabalhando. Estou aqui com você, firme e forte. E nós vamos conquistar aquilo que o Senhor quiser para nós. Se eu não tenho alguma coisa hoje, é porque eu não preciso hoje. Eu tenho essa certeza. Na hora que Deus quiser, Ele abre as portas. Ele é o dono do ouro e da prata. O nosso Deus, o nosso Pai, é o dono do ouro e da prata. Agindo Ele, quem impedirá? Ninguém. Então, o que nós precisamos fazer é acreditar e fazer a nossa parte. Toda moedinha que entrar aqui, a gente vai guardar. E se Deus quiser, logo, a gente volta aqui para compartilhar com você a compra do nosso tão sonhado, tão esperado, tão desejado carro da nossa família. O Isaías gravou uns videozinhos, mandou para mim no WhatsApp. Eu vou colocar agora aqui no final desse vlog para você ouvir do que ele falou, né? É, porque ele gosta de participar dos vlogs, mas ele nunca tá em casa, porque ele trabalha o dia todo e já chega à noite muito cansado. Mas ele fez questão de gravar um vídeo, eu vou colocar aqui agora na continuação. Finaliza aqui o nosso vlog de hoje. Deus te abençoe. Abençoe tua casa, a paz do Senhor, tchau. Não esquece de deixar o teu joinha, que é muito importante para o nosso canal. E compartilha os nossos vídeos com a tua família, com os teus amigos. Estamos aí na meta. Foco rumo aos 20k. 20 mil inscritos em 2020. Se Deus quiser, a gente consegue. Faça a sua parte, me ajude também. Compartilhe o vídeo para que a gente consiga realizar aí essa meta, que é fazer 20k. Em 2020. Cuida! Bom, gente, né? O carro não deu certo, infelizmente. Devido ao valor da entrada, né? A gente ia tentar vender a moto e depois o cara da concessionária disse que receberia a moto. Mas quando ele foi fazer o cadastro lá, não passou, conseguiu passar devido ao valor da moto. É muito baixo, né? 4 mil reais, aí não conseguiu receber, né? Aí a gente decidiu juntar um dinheiro. Tô aqui direto olhando pra frente, que eu trabalho numa loja, aí eu tenho que estar direto na porta da loja, né? Eu tô gravando rapidinho aqui, porque a gente quase não tem tempo de gravar em casa, já chega a noite cansado. A gente decidiu mesmo
pisar no freio e esperar um pouco, né? Apesar da nossa necessidade, que o carro pra gente não é um luxo, é uma necessidade. Esperar um pouco mais. Tentar economizar, tentar juntar. É um pouco difícil com três crianças, né? Mas creio que Deus vai preparar o melhor pra gente, né? Então continuar orando pela gente, pela nossa família. Assistindo nossos vídeos, que é uma forma que você nos ajuda muito, assistindo nossos vídeos, mostrando para os amigos, para as amigas, compartilhar, assistir, porque essa forma também nos ajuda muito. Deus abençoe.